marombeiros, meu nome é Araújo, cara, e rapaziada, como eu tava com saudade de falar essa frase, mano. Um ano parado, rapaziada. Se você for olhar o último vídeo do canal aqui, faz um ano que eu não boto as caras aqui e muita coisa aconteceu, rapaziada. Muita coisa boa, muita coisa ruim. E seguinte, se você quiser saber, mano, por que eu fiquei afastado, 100% afastado, a gente tá produzindo um material, mano, muito pesado pra postar pra vocês. E vai sair um documentário, cara. Vai sair daquela pegada, mano, bem editado, aquele jeito que eu sempre gostei de fazer, super produção, tá ligado? No Brasil, a cada 45 minutos uma pessoa consegue tirar a própria vida. E pra cada uma das que conseguem, outras 20 também tentam. Era uma criança boa. Eu só esperava uma notícia ruim, vou ser sincero. Todo dia eu pensava nisso. Não tem como, cara. Não tem aviso que te deixa preparado pro que tu vai enfrentar, bicho. Eu não tinha informação suficiente, eu só queria colher essas informações pra tentar ajudar. Pela tristeza e o desespero e falta de esperança, pode levar o paciente a pensar não só o medo de morrer, mas às vezes até mesmo a vontade. Eu tô começando a meio que tentar lidar com a ideia de que talvez eu não fique bem de novo, entendeu? Talvez tenha que lidar com isso, pô. A pessoa, ela não quer sentir aquilo, mas ela não tem escolha, ela simplesmente tá manifestando aquilo. Então o que eu peço pra você? Se inscreve no canal aqui se você não quiser perder. Se você quiser saber tudo o que aconteceu, eu tenho certeza que esse é o tipo de conteúdo que vai ajudar e vai mudar vidas, rapaziada. Tô muito feliz por estar conseguindo produzir esse tipo de conteúdo que tá vindo por aí, beleza? Beleza! E é isso aí, rapaziada. Nesse ano parado, mano, muita coisa aconteceu. Muita coisa pesada que me fez ficar afastado, que eu necessitei ficar afastado. Mas não é de coisa ruim que eu quero falar, eu só tô aqui pra falar de coisas boas. E esse vlog é principalmente pra trazer notícias boas, rapaziada. Hoje, mano, eu tô dando... Hoje não! Eu tô dando início não, eu já dei início num novo projeto. Um novo projeto de recuperar o shape, porque querendo ou não, rapaziada, esse tempo que eu fiquei parado aí, deu uma refletida monstruosa no shape, eu fiquei frango, tô muito frango. Humildade. O pouco que vocês estão vendo na rede social aí, vocês estão vendo que não é aquele shape grande que eu costumava ficar. E voltar a aparecer aqui, voltar a botar as caras aqui, exige demanda voltar com um shape decente, rapaziada. Principalmente pra mim, agora, eu falo com 100% de certeza que eu preciso voltar com um shape, principalmente por conta da autoestima, cara, voltar a cabeça em dia. Nice. E aqui se inicia um novo projeto. Daqui pra frente eu não vou ficar revelando muito shape, eu não vou ficar mostrando muita coisa, porque como eu falei, como tem muita coisa pra mostrar, afinal foi um ano parado, né? Eu acredito que vocês vão ver bastante diferença nessas próximas semanas com o novo protocolo, todo estruturado por mim. E aí, rapaziada, eu vou trazer tudo que eu consegui da preparação pra vocês. Dieta, treino, aquela coisa, tudo que vocês quiserem acompanhar, né? Vamos comigo. Tem algumas dificuldades, mano, que eu tô tendo que enfrentar. É um novo Léo aqui no canal, é um novo Léo que passou por muita coisa, que hoje em dia tem que lidar com limitações que eu não imaginava que eu tinha que lidar antes, mas eu aprendi que são só novos obstáculos na minha luta diária, rapaziada. São novas dificuldades que eu tenho que enfrentar e dificuldades estão aí pra gente, pra serem enfrentadas. Nós não seremos vencidos pelas dificuldades, correto? É o batalhão ou não é, rapaziada? Mal gostei, se você quiser continuar acompanhando aqui, porque hoje tem muita coisa pra fazer, mano. Hoje vai ser naquela pegada que vocês curtem, vlog bem editadinho, tem muita coisa pra fazer durante o dia. E, inclusive, uma das coisas que eu vou ter que falar é sobre essa questão de sair de casa. Tá sendo complicado pra mim hoje em dia, não tô conseguindo sair nos horários normais, onde tem pico de pessoas na rua. Eu tenho uma certa dificuldade. Só que hoje eu já me propus a vencer parte dessa dificuldade aí. Por quê? Porque eu tenho que ir na rua buscar uma encomenda, e eu vou levar vocês comigo, vou levar vocês mostrar minha marmita, como é que tá sendo a dieta. E mais tarde, se tudo der certo, a gente puxa pra academia pra dar aquele treinão, beleza, rapaziada? E, mano, tem uma coisa que eu preciso falar, cara, que hoje, tá ligando essa câmera, tá voltando a gravar, essa não é a primeira vez, não é a segunda vez que eu tento, não é a terceira vez, mas essa vez eu tenho certeza que eu vou conseguir, porque aqui, finalmente, tá em dia, rapaziada. E é o seguinte, não existia, não passou, não teve um dia que eu não me culpei por estar fazendo tudo com aquilo que eu amava fazer, que eu amo fazer, que é isso aqui, rapaziada. É literalmente o peixe fora d'água, mano. O cara sabe que tem que estar em algum determinado lugar, fazendo determinadas coisas, mas não consegue e se sente completamente deslocado. E eu tive um prejuízo muito grande na carcaça esse tempo aí. Fiquei frango, não adianta.
Franco, entre aspas, aí, na minha concentração, na minha concepção, eu tô bem menor do que eu deveria estar e vou buscar de novo o shape, vou buscar de novo, vou falar, vou mostrar as etapas do prejuízo que eu tomei e como se recupera depois de ter tomado um prejuízo tão grande. E uma das coisas que eu preciso falar antes desse vídeo seguir, cara, é pedir obrigado mesmo, sabe? É falar, mano, valeu. Valeu por você que tá desse outro lado aí, acompanhando. Valeu por você que percebeu que eu sumi. Valeu por você que esse tempo todo tava aguardando que eu voltasse. Você que mandou mensagem de motivação. Você que mandou mensagem falando que sentia minha falta. Cara, pra eu me curar, pra eu ficar bem. Pra que eu não desistisse, porque do outro lado tem pessoas que acompanham, que precisam da minha ajuda. De alguma forma, precisam da ajuda também. E hoje em dia eu reconheço 100% isso. Eu reconheço o papel, a utilidade de certas coisas, certas ações que a gente faz aqui, que acabam ajudando, influenciando e, por que não, mudando a vida de quem tá aí do outro lado, beleza? Então, muito obrigado, mano. Muito obrigado a todos vocês que acreditaram, que esperavam que eu fosse voltar. Eu tinha no meu coração que alguma hora isso ia acontecer, que eu voltaria sim. Porque não teve nenhum dia, desde que começou a acontecer, que eu não me culpei por não conseguir desempenhar o meu papel. Que é ligar a câmera e passar a minha verdade. Ligar a câmera e falar aquilo que eu acredito. Ligar a câmera e mostrar pra vocês parte da minha vida que, de alguma forma, ajuda, motiva e inspira vocês do outro lado aí, beleza? Obrigado a todo mundo que acreditou, obrigado a todo mundo que continuou aqui. Vocês são de verdade, rapaziada. Vocês que mandaram energias do bem, mandaram força, saúde, cura. Muito obrigado a todo mundo que estava nessa parte aí do outro lado da tela, me dando força pra gente voltar. Muito obrigado, muito obrigado. E rapaziada, como eu falei, hoje vai ser dia daquela pegada de vlog. Vamos seguir, que tem coisa pra fazer na rua. Só vamos, que hoje vai ser um dia incrível. E rapaziada, incrível mesmo o diazão, olha aí. Ai, mano, não sei se tá vazio ou se tá furado. Mais ou menos uns 4, rapaziada, 5 km pra chegar em casa ainda. E há mais ou menos uns 5 km atrás, o carro deu sinal de perda de pressurização no pneu. E eu vim andando de boa, porque achei que fosse normal, que de vez em quando acontece isso mesmo, aparece pra poder encher. Só que por mais ou menos uns 5 km depois, mano, o pneu esvaziou. Aí o que que eu vou fazer? Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Como eu tô muito perto de casa, e perto de casa tem posto de gasolina, tem borracheiro, o que eu vou fazer, mano? Aqui na mala, olha só, dá uma ligada. Tem algumas coisas aqui na mala, tripé, bolsinha de comida, que normalmente eu levo, a bola de basquete, um casaco, uma garrafa d'água. Mas, mano, por causa disso aqui, ó, por causa dessa bola aqui, eu tô sendo salvo. Por quê? Por conta da bola, pra fazer uns arremessos de vez em quando, eu tenho essa bomba aqui, ó, que ela também enche bola e tal. Tem um, cara, parece. Eu lembro muito bem, cara, quando eu comprei, que no anúncio falava que também servia pra gente encher pneu de carro, caso você quisesse encher o pneu do carro. Então, não sei se é verdade, vou botar essa prova agora. Só que antes de eu botar essa prova, cara, tomara que dê certo, velho. Porque pra trocar, pô, senão vou ficar mó tempão tentando encher o pneu, aí depois vou ter que trocar o pneu ainda. É mais fácil eu encher ele e levar no posto mais próximo aqui. Só que antes de eu fazer isso, né, rapaziada, aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Tô aqui, ó, com minha marmita de guerra, rapaziada. Na moral, vou fazer inveja em vocês, eu tenho certeza que vou fazer inveja em vocês. Por quê? Se liga. Isso aqui, rapaziada, é filé mignon empanado e não é frito, mano. Que delícia! Aí tem um pouco de arroz aqui embaixo e tal. Essa receita aqui, mano, não é nem frita, rapaziada. Essa aqui é filé mignon empanado com a farinhazinha top lá. Tem um pouco de óleo só, mano. É uma receita de guerra que eu aprendi há muito tempo. Não precisa fazer com filé mignon. É uma parada empanada, né? Você pode fazer qualquer outra coisa, qualquer outra receita que quiser, qualquer outra proteína que você quiser. Só que não vai fritura, não. Então comenta aí embaixo, por favor, se vocês querem que eu, sei lá, passe a receita pra vocês aí, que eu possa trazer outro vídeo. Obviamente, antes de eu ficar igual um louco aqui, enchendo o pneu na beira da estrada ali. Eu não tô louco! Eu vou parar um pouquinho, vou fazer minha refeição, que eu tava meio que na hora, tô começando a sentir fome já. Enche o pneu, levo o posto e vambora. E aí, troco uma ideia com vocês, rapaziada. Eu quero falar algumas coisas com vocês. Dois mil anos depois. Eu acho, rapaziada, que agora tá legal. Ai, depois de... Pô, até que não foi tão sofrimento, não. Tô sabendo. Até que não foi tão... Sofrimento não, dá uma olhada ali, ó. Cadê? Tem quase 40 PSI. Acredito que é PSI aquilo ali, rapaziada. Ah, não é bar, mano. Não, é PSI sim, pô. Tem quase 40 PSI. Pô, foi bem mais tranquilo. Deixa eu tirar aqui, peraí. Não deu nem suadeira, mano. Sei só um pouquinho. Então, eu acho que deu pra encher, rapaziada. Como eu acho que não tá furado, onde deu sinal que tava despressurizando, pra até onde chegou, que realmente esvaziou, pô, andou pra caramba ainda. Daqui pro posto tem que ser muito rápido, rapaziada, porque senão vai esvaziar de novo, peraí. E se esvaziar de novo, eu vou ficar a pé na rua de novo, então vamos que vamos. Eu vou descobrir lá o que é isso, se foi bico, se foi furado, se o que foi, eu falo com vocês, já volto, tamo junto. Então, rapaziada, mano, seguinte, ó, mano, o creatina já tá zero de novo, rapaziada, era só o bico
que tinha... Peraí, deixa eu esperar aqui pra não fazer besteira. Era somente o bico do pneu que deu um probleminha. Mas já tá resolvido, rapaziada. Não chegou a furar nada. Por isso que esvaziou bem devagar. Preciso ter tempo de andar com ele. Agora, mano, eu preciso parar pra trocar uma ideia com vocês. O dia tá quase acabando já, vocês podem perceber. O sol já tá se pondo. E é uma ótima oportunidade pra gente trocar ideia, mano. Tem algumas coisas sérias que eu quero falar com vocês, então... Eu acho que eu vou parar o carro agora mesmo. É, eu vou parar o carro em algum lugar mesmo e trocar ideia com vocês, rapaziada. É isso aí. Rapaziada, a gente trocava essa ideia direto, mano, no carro, assim, que saudade que eu tava de trocar essa ideia com vocês. Então, mano, essa parte do vídeo aqui é realmente pra aquela galera que gosta, cara. Na verdade, eu acho que o canal agora só tem essa galera, né? Porque eu fiquei um tempo pra caralho sem postar, fiquei um bom tempo sem postar nada aqui. E eu queria agradecer a galera que pediu pra voltar, cara. Porque não foi uma, não foram duas vezes, não foram três vezes que vocês mandaram mensagem. Teve gente que mandava mensagem todo dia, tinha gente que mandava mensagem toda semana, tinha gente de vez em quando checava ali. Mas muita gente mandava mensagem, rapaziada. E aconteceu tanta coisa. Eu tive oportunidade de aprender muita coisa sobre a minha área de trabalho, mas eu também tive muita oportunidade de aprender muita coisa sobre o ser humano, sobre pessoas. E nesse tempo que eu fiquei longe, mano, aconteceu tanta coisa que me surpreendeu. Tantas pessoas, mano, tantas pessoas me estendendo a mão. Pessoas que eu nunca imaginei que fossem estender a mão. Pessoas que eu não imaginava que sequer que estavam por dentro da minha situação. E cara, nesse tempo aí eu tomei um prejuízo, né? A carcaça deu uma churriada, não tô tomando bomba, não tô treinando direito como atleta, nem nada. Mas isso tudo já voltou. Eu já tô minimamente numa rotina, já tô bem melhor, na verdade, tô bem o suficiente pra poder chegar aqui e falar pra vocês que agora as coisas serão diferentes, mano. E, principalmente, eu não vou ficar falando... Obviamente, eu quero falar obrigado pra você que me acompanha, pra você que me pediu pra voltar, pra você que tava confiando em mim, mesmo quando eu não confiava. Mas eu quero mostrar pra você. Eu quero te pedir obrigado, mas eu quero te agradecer mostrando pra você que nós voltamos, rapaziada. Que o canal voltou, que eu tô bem o suficiente pra poder fazer alguma coisa que presta. Que eu tô bem o essa frase, mano. Que eu tô bem o suficiente pra poder fazer alguma coisa que presta, mano. Porque eu tava muito mal, mano. E do mal estado, do estado que eu tava mal, eu não conseguia sair nada que prestasse mesmo. Eu sei que muita gente do outro lado aí ficou esperando. Teve gente que esperava porque queria me ver sair da fase ruim. Eu sei que tem gente que esperava porque queria me ver, no caso, encerrando de vez, né? Sumindo, definhando. Tem gente que torce pelo mal, eu sei que tem. Mas eu sei que a maioria, rapaziada, a maioria queria me ver saindo dessa, fosse pra talvez se ver que é possível e se motivar e se inspirar e talvez sair de uma situação difícil também, que esteja enfrentando, pra ajudar algum amigo, porque simplesmente gosta de mim e do que eu faço, do que eu fiz aqui na internet esse tempo todo, porque queria me ver bem, mano. Eu sei que tem essas pessoas, e pra essas pessoas que me esperaram, muito obrigado, velho. Isso fez tanta diferença na minha... De verdade, mano, isso fez tanta diferença no meu dia a dia, quando eu tava na merda, nas piores situações, rapaziada. Era difícil um dia em que eu abrisse o celular e não visse ali uma mensagem de apoio, uma mensagem de carinho. Eu já falei isso algumas vezes, era tanto apoio que eu começava até a me questionar, me ficar com a cabeça bugada, achando que eu não merecia aquela ajuda toda. E pra você que ficou esse tempo todo aí, mano, confiando, acreditando, valeu, mano, de verdade. Isso fez tanta diferença, mano, pra mim, que eu não vou falar que me curou, que me tirou do... Mas com certeza segurou muito a minha barra pra não fazer nada pior. E vocês, rapaziada, muito obrigado. Não teve, mano, não teve um dia em que eu não me culpava por fazer, por não estar conseguindo fazer o que eu queria fazer, eu sei que eu sou capaz de fazer, que é me comunicar, mano, já passar minha verdade, passar aquilo que eu acredito, passar como eu quero conquistar tais sonhos, pra talvez você do outro lado aí se inspirar, ou só acompanhar também. Eu tinha perdido a vontade de me comunicar, eu tinha perdido total essa habilidade. E eu tô conquistando de novo. A cada dia que passa é uma luta, cada dia que passa tem uma dificuldade, mas eu tô feliz que eu tô conseguindo, cara. Eu tô feliz que eu tô voltando. Manos, olha quanto tempo que eu não botava a cara aqui. E agora eu botei, pô. E agora tá acontecendo. Eu tô querendo fazer campeonato de novo. Tem tanto projeto vindo, mano. Tanta coisa boa, rapaziada. Que por conta da minha situação, eu simplesmente não consegui enxergar o que tava acontecendo. E sobre essas coisas boas, mano, não é só coisa boa pra mim, não, cara. Eu tô usando tudo que aconteceu de ruim comigo pra tentar ajudar ao próximo, rapaziada. E por conta disso, tá saindo um documentário muito forte, mano. Muito forte. Tá vindo uma produção muito forte, mano. Que eu quero mostrar pra vocês, eu quero deixar... Eu só quero... Esse documentário só vai terminar, pra quem não sabe, eu tenho 3 web documentários na internet aí. E esse de todos, obviamente, porque eu conheço muito mais agora, eu sei um pouco mais, tá saindo muito mais calibrado de edição, de contexto, de história, de entrega de conteúdo mesmo, sabe? Caraca, mano, eu tô me sentindo útil de novo, mano. Eu tô me sentindo
bem disposto, tô me sentindo pra cima. Caraca, velho, acabou aquela fase de depressivo, de triste pra baixo. Acabou, pô, se tem um problema a gente resolve, mano. E a gente resolve junto, viu? Eu não vou ficar aqui me estendendo, tô falando há 5 minutos aqui já. Eu não quero ficar me estendendo, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas eu queria agradecer, pô. Ah, uma coisa que eu fiquei, eu fiz mó cenão lá no começo do vídeo pra ficar com a camiseta e acabei ficando com dó de usar a camiseta na rua e troquei de camiseta e vim com essa aqui. Mas obrigado a todo mundo que esperou, pô. Tem tanta coisa que aconteceu, como eu disse, tanta marca que me ajudou. A Growth Supplement, mano, fez umas paradas por mim que vocês, pô, só reforço tanto que essa marca é incrível, mano. Porque nos meus piores momentos de maiores dificuldades, eles estavam ali. Eu disse várias vezes que eu não tinha condição de desempenhar o meu papel, que eu não tava conseguindo trabalhar. E sempre foi só uma mensagem: se cuida, cara. Se cuida, cuida da sua saúde. O que a gente puder fazer, a gente tá aqui pra fazer. Como a gente puder te ajudar, a gente tá aqui pra te ajudar. A gente não vai te abandonar. Se cuida, pô. Cuida da sua saúde. Quando você puder voltar, a gente conta com a gente que você, a gente tá aqui. Isso, pô, ninguém faz por ninguém, pô. É difícil demais, mano. É difícil demais. Então, eu tô muito mais feliz por ele estar melhorando, que já é um ponto muito forte. Eu tô muito mais feliz porque agora eu posso retribuir tudo que fizeram por mim quando tava na merda, pô. Não foi pouca coisa não, mano. Na boa, mano. Eu sou um cara muito agraciado. Eu não sei se por Deus, não tem como falar, mas eu sou um cara bem abençoado, pô. Porque mesmo que eu não enxergasse dentro dos momentos difíceis, porque a dificuldade me cegava, eu sempre tive gente ao meu redor me ajudando. E eu tô muito feliz que agora eu vou poder conseguir, eu realmente vou poder retribuir tudo que fizeram por mim quando tava na merda, pô. Não sei se para as mesmas pessoas, mas para próximas pessoas que vierem e precisarem. A gente voltou, mano. A gente voltou pra caraca, rapaziada. Tem tanta notícia boa pra passar, cara. Tanta notícia boa, mano. Tinha tanta notícia ruim. Que simplesmente acabou. Essa fase ruim simplesmente se foi. E eu falo de peito cheio de alegria, sabe? Que fazia um tempo que eu não sentia paz. Fazia um tempo que eu não sentia que eu tava no caminho certo. E agora eu sinto, pô. Agora eu sinto que a gente tá. Eu tô de volta, batalhão. Eu tô de volta e é cada dia melhor, cada dia mais forte. E a gente vai conquistar o mundo de novo, pô. A gente vai, mano. Obrigado a todo mundo que ficou. Ai, que alegria, velho. Eu tô gravando de novo, mano. Que alegria, mano. Ai, cara, vamos pra cima, batalhão. Vamos pra cima, mano. Agora é daqui pro céu, rapaziada. Nada para a gente, mano. Nada para a gente. Não me pararam, não conseguiram me parar. E vocês estavam o tempo todo ali me ajudando a me manter firme e forte. Obrigado, vocês são fogo, mano. Bora pra cima, obrigado por tudo, valeu, falou. Vejo vocês no próximo vídeo, mano. Eu vejo vocês no próximo vídeo desse. Não vai demorar um ano. Igual o último, quando eu falei isso, demorou um ano. Esse não vai demorar mais. É nóis, mano, obrigado. Vambora, rapaziada, é o batalhão!